Olá, Tanquinho! Olá, Tanquinho! Você gosta de café? Será que gosta mesmo? Se você gosta ou acha que gosta, você vai adorar o vídeo de hoje, porque a gente vai te dar 5 dicas para tomar café sem açúcar. Mesmo se você já toma sem açúcar ou se acha que já conhece as dicas, vê o vídeo até o final, porque eu tenho certeza que você vai aprender uma coisinha ou outra que não estava no programa. De toda forma, já deixa o seu like, já se inscreve no canal e vamos para 5 dicas. Dica número 1: trocar por adoçante. Pode parecer até bobo, mas se você gosta do seu café mais docinho e não quer tanto dos malefícios do açúcar, né? Quer tomar um café docinho sem ter esses malefícios, troca por adoçante. No caso, quais são os melhores adoçantes para se trocar? Bom, os melhores adoçantes para você trocar, os mais naturais, são aqueles chamados açúcares de álcool. No caso, a gente gosta bastante do xilitol e do eritritol. E também um outro adoçante natural e que pode ser usado é o stevia ou stevia. No caso, esses adoçantes, a troca por adoçantes, é especialmente boa para quem está fazendo uma dieta low carb, porque você vai se livrar dos carboidratos do açúcar e o eritritol e o stevia não têm uma quantidade considerável de carboidratos. Mas aí você pode estar se perguntando, já e se eu não faço low carb, qual que é a vantagem para mim? Bom, a vantagem é óbvia, você não vai ter todos aqueles malefícios que todo mundo conhece do açúcar. Por exemplo, você não vai ter elevação na insulina, não vai criar resistência à insulina, que é um dos malefícios associados ao açúcar. Você também vai estar livre dos problemas com cáries, que também tem a ver com o açúcar. No caso, o xilitol e o eritritol até mesmo protegem contra as cáries. E mesmo na questão do carboidrato, o xilitol, que é o que tem mais carboidrato absorvível dos três, tem mais ou menos metade dos carboidratos do açúcar. Então já é bem menos. Mas, senhor Tanquinho, eu nunca tomei café sem açúcar e nem sem adoçante. Como que eu vou passar para tomar café sem nada? Bom, a gente já falou na dica número 1, que só você trocar o açúcar por um adoçante natural já vai ter melhoras para você, certo? A nossa dica número 2 é indo um passo além, que ela é vai diminuindo aos pouquinhos. Ou seja, você pode começar na primeira semana substituindo exatamente a quantidade de açúcar que você está acostumado pelo equivalente em adoçante. Por exemplo, o xilitol equivale 1 grama de xilitol equivale 1 grama de açúcar. Então você põe igualzinho à medida. Na semana seguinte, você diminui um pouquinho a quantidade. E assim por diante. Fica fácil de fazer essa proporção no caso do stevia. É, por exemplo, se você troca o não sei quantas colheres de açúcar você usa hoje em dia no seu cafezinho, mas vamos supor que seja equivalente a 12 gotinhas de stevia. Nessa semana você toma com as 12 gotinhas, na semana que vem com 11, na outra com 10, e assim você vai tendo um café um pouquinho mais saboroso e um pouquinho menos doce a cada semana. Vai ser um pouquinho desconfortável, mas nada que seja insuportável para você fazer a transição. E você pode até estar se perguntando: ah, mas então vai demorar 12 semanas para eu conseguir tomar esse café? Eu quero resultados logo. Bom, você pode simplesmente parar de um dia para o outro, mas provavelmente você vai achar muito ruim e talvez desista logo no primeiro dia de utilizar o café sem açúcar. E afinal das contas, você utilizou açúcar sua vida inteira, né? Então qual que é o problema de 12 semanas você está diminuindo isso? É ótimo, são só 12 semanas, daqui 3 meses você já atingiu seu objetivo. E você vai conseguir tomar café sem adoçar pelo resto da sua vida. Vale muito a pena fazer essa transição. Bom, e tem um ponto importante para facilitar essa transição, que é a nossa dica número 3: tomar um café bom de verdade. Essa dica está contida dentro das nossas xícaras. E a verdade é que café ruim é ruim mesmo. Com açúcar, sem açúcar, ele é ruim mesmo. E talvez não seja tão saboroso de você querer tomar e sentir o sabor dele completamente. Então, se você tomar um café de qualidade, com certeza vai ser mais fácil do que um café super torrado e super amargo que não tem nenhum sabor de café mesmo. Inclusive, a quantidade de água que você coloca, assim como o pó, o grão que você usa, pode influenciar o gosto do seu café. E o método que você usa para fazer o café também pode influenciar. Por isso, se você quer saber os nossos métodos favoritos de preparar café, deixa um comentário aqui embaixo, hashtag café, que a gente vai fazer um vídeo mostrando as 5 maneiras que a gente faz, particularmente aqui na nossa casa, na casa do Sr. Tanquinho. A dica número 4 é uma reflexão para você. Reflita. Será que você gosta de café? Será que gosta mesmo? O café tem o sabor dele e não é doce, isso eu te garanto. Então, se você gosta só do saborzinho doce, talvez você nem goste de café. Talvez tem muita gente que não gosta de café e usa o café só como um veículo para tomar mais açúcar. A pessoa gosta mesmo é de açúcar. Às vezes, só pela conveniência de ter um café ali na empresa, na máquina de café, você vai lá e toma para acompanhar seus amigos, e aquele café super doce e aguado, e pode ser que você realmente, como ele nem goste de café e não conheça o real gosto do café. A gente não é especialista em café, degustação de café, apesar de gostar bastante dessa bebida, mas a gente sabe que existem alguns grãos que têm um retrogosto menos amargo, deixam menos amargor na boca, e pode ser uma boa ideia para você
começar fazendo café com esses grãos, para você ir também se dando chance de acostumar com o sabor do café. E mesmo se você não gostar de café, não tem problema. Você não é obrigado a tomar café e muito menos não é obrigado a tomar café super doce. Você pode trocar seu café por uma outra bebida, como por exemplo um chá, ou mesmo uma água saborizada, que a gente ensina a fazer aqui no canal e tem um link para ela aqui na descrição. E a nossa quinta dica, mas que não é o final do vídeo, porque depois tem mais conteúdo para você, é adicione outras coisas ao café. Alguns exemplos de adições melhores, né, são a canela e o cacau em pó. É verdade que você ainda vai estar mascarando o sabor do café, não é a mesma coisa que tomar o café puro. Porém, para dar uma variada ou para mudar o sabor do café, de vez em quando são opções super válidas e muito mais saudáveis que açúcar. Uma outra opção é o famoso café à prova de balas. Aquele que as pessoas normalmente colocam óleo de coco, ou creme de leite, ou leite de coco, ou uma mistura de tudo isso. A gente já gravou a nossa versão de café à prova de balas e tem o link também aqui na descrição desse vídeo. Mas agora a gente vai te contar quais as reais vantagens de você tomar café, isso é. Por que que é bom você tomar café sem açúcar? Qual que é a vantagem de fazer essa troca? Bom, a vantagem número um é uma vantagem óbvia, que é a de você não estar ingerindo açúcar e, consequentemente, não estar colhendo seus malefícios. Que todo mundo já sabe, tem muitas calorias, faz mal para sua regulação da insulina, faz mal para seus dentes, enfim, isso é especialmente válido se você tomar café várias vezes ao dia, que aí vai se acumulando esse tanto de açúcar que você está ingerindo. E isso pode até fazer uma diferença, dependendo de quanto café você toma, essa quantidade de açúcar que você deixa de consumir pode ser apreciável, tá? Para você emagrecer, perder uns quilinhos a mais. Você pode estar se perguntando agora, então é só substituir o açúcar por um adoçante, como o que vocês citaram aqui. E tá tudo certo, eu vou parar de ingerir esses malefícios do açúcar, não é? Mais ou menos, não, as coisas não são tão diretas assim. Isso porque algumas pesquisas mostram que mesmo os adoçantes, até os adoçantes não calóricos, como é o caso da stevia que a gente mencionou e do eritritol, eles citam uma resposta na gente, né? Eles causam uma resposta chamada de resposta cefálica. Isso é, de maneira resumidíssima, todo tipo de coisa que acontece no nosso corpo quando a gente pensa na comida, sente o cheiro, sente o gosto, quando a gente sente o sabor doce, né? Parece que tem vários receptores de sabor doce durante todo o nosso trato gastrointestinal. Então, só o fato de estar tomando uma coisa doce o tempo todo vai ser diferente do que você tomar o café puro. São outros efeitos no seu corpo. E todos esses efeitos acontecem mesmo quando você está tomando adoçante em vez do açúcar. A gente explicou um pouquinho mais de detalhes, se você ficou curioso, tem um texto completo lá no site sobre os adoçantes na dieta low carb. Tem um link para ele na descrição para você ler quando acabar o vídeo. E um outro ponto que vale abordar é que todo mundo tem um sentimento, se parar para pensar, de que a gente não foi feito para comer bastante adoçante todos os dias. E no caso da gente consumir adoçante, é muito melhor usar esse adoçante para fazer receitas maravilhosas, como aquelas que a gente faz aqui no canal. Por exemplo, o nosso quindim low carb, que faz um monte de sucesso. O brigadeiro, a paçoquinha, tem um monte de coisa super boa. Depois você dá uma procurada aqui no canal. E uma outra vantagem do café, só para finalizar, o café puro, sem adoçante e sem açúcar, é que ele não quebra o jejum. O jejum intermitente faz parte da rotina de muita gente, da nossa também, e o cafezinho matinal nele também está incluído. E se você quer saber mais sobre a nossa rotina, a gente separou um vídeo aqui do lado em que a gente mostra direitinho como a gente cozinha para uma semana da nossa alimentação. Esse vídeo tá muito bom, vale a pena você ver. E conta da sua rotina com o café. Comenta aqui embaixo. A gente se vê no próximo vídeo. Um forte abraço Do do Sr. Senhor Tanquinho. Tanquinho.